Se amo Mutujiru, se amo São José, se amo Biripi, tudo bem? Hoje nós vamos fazer os nossos exercícios, um pouquinho de trava-língua e também uma sequência de trio de sílabas, ok? Nós começamos em Lá menor, tá? Assim vai ficar, ó. Este exercício, ok? Vamos fazer comigo? Esse então foi o nosso exercício da semana. Uma boa aula a todos e até mais. Tchau!